primeira vez, né? Toda primeira vez tem aquele um pouco de frio na barriga, fico um pouco ansioso, mas era tudo que eu mais queria, estrear num clube grande como é o do Corinthians. E sonho desde criança, então acho que só entende quem passa por isso, porque a felicidade é muito grande. Sim, a repercussão depois foi muito grande, né? Porque isso acho que não era só um sonho meu, mas sonho de toda a família. Estou no clube já fazem 9 anos já, então isso era o que a gente mais queria e graças a Deus ontem tudo foi realizado. Certeza que a família se emocionou, teve festa e mensagens foi de monte da família, dos amigos e não poderia estar mais feliz. Sim, agora é trabalhar cada vez mais, como já venho trabalhando, esperar mais oportunidades e quando tê-las, poder fazer o meu melhor, atender as expectativas aí de todo mundo e, claro, ganhar títulos para esse clube.